E agora? Será que o problema está no eixo? Ou será que o problema está nos rolamentos que seguram o eixo? Aqui eu tenho o exemplo de uma Samsung com eixo quebrado. E esse eixo aqui vai ser instalado nela. E a gente pode ver que o inox está solto. E o barulho ele é bem característico do eixo raspando lá atrás. Ó. Podemos ver também a folga que fica. É uma folga grande. E quando gira, ele fica batendo. Batendo e raspando aqui nas laterais. E muitas vezes tranca. Tranca na parte plástica lá do tanque da máquina. Tá? Então essa máquina aqui está com o eixo quebrado. E quando é rolamento, essa máquina aqui está com os rolamentos roncando. Eles costumam roncar assim, ó. Vamos de novo. Opa. Então aqui tem rolamento roncando, tá? Vou dar o exemplo dessa máquina aqui, com o eixo quebrado, porque o rolamento ele também quebra, e também apresenta uma folga. Quando fica usando por muito tempo com o rolamento roncando, ele quebra e apresenta uma folga, tá? Nessa máquina que está só com o eixo quebrado, a gente mexe aqui na frente, e aqui atrás o motor fica parado. Ó, o motor girando ali, ó. Tá? Então, tô mexendo aqui e o motor fica parado. Quando o rolamento quebra de tanto usar com o rolamento roncando, o motor mexe também. Tá? Então, quando mexe lá na frente, o motor mexe também. E a folga, ela não é tão grande quanto essa aqui. A folga ela é menor. Tá? Então, o que acontece? Se continuar usando a máquina com o eixo quebrado, o inox raspa nessa parte plástica e rebenta tudo, quebra tudo. Tá? Muitas vezes tem que trocar o tanque da máquina, a parte da frente do tanque da máquina, por causa disso. E quando continua usando a máquina com rolamento roncando, que é o caso dessa aqui, tá? Rolamento roncando, fica usando por muito tempo, o rolamento quebra. E esse rolamento que quebra, a metade dele quebra e fica no eixo da máquina. Muitas vezes tem que trocar o eixo da máquina, inclusive. Às vezes dá para salvar e às vezes não dá. E a outra metade do rolamento fica presa no tanque da máquina, nessa parte de trás do tanque da máquina. Tá? Muitas vezes também não dá para salvar o tanque da máquina, fica preso ali e nunca mais sai. Só um torneiro para tirar, e muitas vezes o torneiro não consegue. Tem que soldar, tem que aquecer a peça, ela dilata, retorna. E muitas vezes danifica a peça, talvez não tenha como salvar, tá? Então o que eu recomendo? Quebrou o eixo da máquina, para urgente de usar, né? Quebrou o eixo da máquina como essa aqui, para urgente de usar para fazer a troca. E se quebrou, se os rolamentos estão roncando, tá? Fazendo esse ronco aqui, quando começa a fazer o barulho, muitas vezes a pessoa nem percebe. Quando começa a fazer o barulho. Quando o barulho começa a incomodar, é hora de parar também. Tá? Muitas vezes aguenta mais alguns usos, poucos usos. Mas se continuar usando muito, vai quebrar e aí o estrago é maior, tá? Eu vou fazer a desmontagem completa dessa Samsung e mostrar na sequência do vídeo como é que fica um eixo quebrado dentro da máquina. Agora, com a máquina toda desmontada, a gente pode ver que essa parte de inox, ela raspou bastante aqui, ó. Raspou bastante. Vou ter que ver se essa peça vai poder ser aproveitada ou não. Se chegou a furar, não dá para aproveitar. Se ficou uma casquinha muito fina, também não dá para aproveitar. Então vamos ter que ver se tem como salvar essa peça. E aqui o eixo da máquina, olha só, tem bastante sujeira, né? Lá bastante sujeira também. E o eixo da máquina quebrou justamente aqui, ó. Ali tem um quebrado aqui, quebrado aqui e quebrado ali. Certamente quebrou um lado, depois continuou usando, quebrou o outro lado, continuou usando, quebrou o outro lado, tá? Pela quantidade de marcas que tem aqui,
foi isso que aconteceu. Agora eu vou mostrar para vocês o que acontece se ficar por muito tempo usando a máquina com o rolamento roncando. Ele quebra e acaba acontecendo o que vocês vão ver nesse vídeo. Podemos ver que o rolamento dessa máquina está quebrado pela folga que ficou aqui no tambor. Tá? A gente pega aqui e levanta, tem uma folga e ela fica batendo na centrifugação. Aqui essa folga, tanto qualquer posição lá do eixo tem essa folga. Não é uma folga muito grande, é uma folga pequena, mas suficiente para ficar batendo e escapando a correia, porque essa máquina aqui ela é de correia. A gente pode ver também aqui, ó, a coloração do tanque. Aqui está amarelinho normal e aqui está um amarelo queimado, cor de ferrugem. Significa que o rolamento estourou e aí ficou largando ferrugem dentro do tanque. Tem também os vazamentos aqui, ó. Ali onde respingou. Funcionava girando e respingando. E aqui também, ó, na polia, vestígios de vazamento. Agora que eu já tirei o tanque da máquina, deixei ela praticamente montada, com todas as peças ali dentro, aguardando, né? Todas as peças aqui aguardando. Então ela fica montadinha, aguardando a troca desses rolamentos e do retentor. Girando aqui o tanque, sem as polias, sem a correia, sem o motor, dá para escutar o ronco do rolamento. E aqui a folga que tinha, mexendo lá na frente, dá pra ver que aqui atrás mexe também. Assim. Quando a gente sacode lá na frente, e aqui atrás sacode também, quando mexe lá na frente, aqui atrás mexe também, o eixo tá bom. Quando mexe lá na frente, lá sacode e aqui não mexe nada, e lá tá completamente solto, significa que o eixo quebrou, mas não é o caso dessa máquina. Aqui na frente eu encontro um pouco de sujeira, mas na parte de trás do tanque é a parte mais suja. O rolamento ele quebrou, metade do rolamento está aqui agarrado e a outra metade está lá no alojamento. Aqui é onde fica o retentor, onde gira o retentor e onde deixou passar água. O rolamento ele quebrou no meio. Aqui é uma parte do rolamento, aqui é outra parte do rolamento. Vamos ver se tem como salvar esse eixo. Se tiver como sair essas peças, né? Porque estão enferrujadas, agarraram aqui. Se tiver como tirar isso aqui daqui, aí é tranquilo. Vamos ver como é que tá lá o retentor. Esse aqui é o retentor da máquina. Dá pra ver que ele tá cortado bem aqui assim, ó, meio amassado pra dentro aqui. E cortado bem aqui, onde encontrei essa sujeirinha aqui, ó. Talvez alguma sujeira trancou. Não sei. Mas tá cortado aqui, como se tivesse cortado mesmo, ó. Provavelmente nesse corte é onde passou a água pro rolamento. E o rolamento ele quebrou completamente. Vou acender a lanterna aqui. Assim. E os pedaços do rolamento. Vamos tentar salvar essas peças. Salvar esse tanque, né? Metade do rolamento tá preso ali. E a outra metade do rolamento preso aqui. Essa peça aqui eu vou levar num torneiro para eles colocar no torno e tentar tirar essas peças que estão enferrujadas e grudadas aqui, ó. Essa aqui é uma e ali é outra, sem danificar a pista do retentor, que é aquela lá. E sem quebrar esse eixo, né? Tirando isso aqui, temos que tentar depois tirar esse pedaço do rolamento que ficou aqui, ó. Aqui tem as esferas do rolamento lá, ó.
Todas elas quebradas, ó. As esferas do rolamento. E aqui o próprio rolamento, parte dele. Ó, bem aqui, ó. Tá, então, a parte de cá é o rolamento e a parte de lá é do tanque da máquina. Essa peça tem que sair daqui. E lá não tem muita cavidade para bater de lá para cá, ó. É aqui mesmo. Então essa peça aqui saindo, esse pedaço do rolamento saindo, dá para aproveitar esse tanque aqui. Mas esse pedaço de rolamento tem que sair. Porque no mais aqui raspou bastante, tá? Mas é só esse raspado aqui, não furou nada. E aqui raspou também, ó. Toda a lateral. Aqui também raspou. Mas isso aqui não é problema. O problema maior tá aqui e tá aqui. E o desfecho da história dessa máquina foi o seguinte. Tanto o eixo quanto o tanque da máquina, o torneiro conseguiu salvar da seguinte forma. No eixo, ele usou uma máquina de corte, com disco de corte, e cortou de forma atravessada, diagonal, aquele pedaço do rolamento que tinha ficado no eixo da máquina. Desta forma. E quanto à parte traseira do tanque da máquina, foi dado 4 pingos de solda no rolamento, naquela parte interna. E aqueles pingos de solda possibilitou bater de dentro para fora, para tirar aquele rolamento dali. Então teve como salvar tanto uma peça quanto a outra.